na noite e Ipanema. Bate um fio. Vamos lá, serviço de utilidade pública para você, querido ouvinte do Na Noite Ipanema. O Natal tá chegando, período de festas, momento onde se tradicionalmente dá presentes, lembranças, e para tratar desse assunto a gente convidou para falar com a gente por telefone o Igor Paulo Duarte da Silva. O Igor, que é da Fest Assessoria, ele é consultor financeiro e vai dar dicas pra gente dar o presente que a gente quer, ou seja, agradecer a pessoa que você quer, homenagear a pessoa e ainda assim economizar pelo menos um pouco. Igor, boa noite, seja bem-vindo, tudo bem? Tudo ótimo, ótima noite pra você, Thiago, Vivinho, ouvintes. Vamos lá, vamos bater um papo com essa moçada aí, que maravilhosa pessoa dentro do programa. Muito bom. Igor, eu queria saber, você tem uma pesquisa do SPC que cresceu de 87% para 93% das pessoas que querem dar presente para alguém. Luizinho, ó, quer dar para a mãe, ou a namorada, ou o filho, 93%. Só que o gasto médio com esse presente caiu 22%. O médio caiu, né? Isso. Lembrancinha agora. Né? Exato. Igor, como é que você analisa esse dado, esse índice? Ah, eu analiso de uma maneira positiva, do ponto de vista que a pessoa ela tá preocupada sim em gastar, manter a economia girando, né? Mas ela tá com mais cautela aí no valor do que vai ser gasto, né? Importante é que o brasileiro tá começando cada vez mais a se conscientizar que dá para sim agradar todo mundo, presentear aí aquela professora, de repente, do teu filho, que cuida dele o ano inteiro. Sem deixar a mulher com ciúmes, né? Exatamente, né? Sem deixar a esposa com ciúmes. E o principal é a cautela nos gastos, né? O brasileiro está começando, até forçado, de uma maneira forçada, a se preocupar um pouco mais com essa economia. Igor. O brasileiro, ele é consumista por natureza, porque a gente vive numa sociedade onde o consumo, ele é colocado à prova a todo momento. Um dos lugares mais perigosos para se fazer compra é aqueles sites, né? Que aparece promoção, última oportunidade, compre o primeiro, ganhe 50% de desconto no segundo, mas muitas vezes você não precisa de dois, né? Você só precisa de um. Então 50% de alguma coisa já é caro, né, Igor? Com certeza, e os sites eles estão preparados, é tudo, tem muita estratégia de marketing por trás, né? Você percebe que hoje o site, sabendo que você tem um limite pequeno no teu cartão, ele te oferece aquela compra para você fazer o parcelamento em dois cartões, né? Então tem que tomar bastante cuidado com isso, porque a hora que você vai comprar aquele livro, o site vai te sugerir, vai falar assim: quem comprou esse livro também comprou esse outro. É, né? Bem isso, é bem isso. É verdade. Vai oferecendo, e quem tá ali na frente da tela fica naquela emoção: nossa, eu vou conseguir 50%. É meu sonho, é o que eu quero. Aí a hora que passa o cartão, arrepende. E depois passa dezembro, vem janeiro, né, Igor? O que, que tem em janeiro pra lembrar a galera? Ah, a gente já tem aí pelo menos três gastos, né? Que IPVA começando, material escolar, e já tem que começar também a se preparar pro IPTU, que logo chega também, né? Então tem que tomar bastante cuidado, porque às vezes uma compra por impulso me tira do comércio aí pro resto do ano, né? Então eu tenho vários gastos vindo aí pela frente, o momento não permite um gasto descontrolado. Então tem que tomar bastante cuidado para você não passar um 2016 aí pagando o teu mínimo do cartão de crédito, atolado no cheque especial e sem dormir direito. Né? Muito legal. Consultor financeiro Igor Paulo Duarte da Silva. O Igor é H-I-Y, né? H-Y é Igor Paulo Duarte da Silva, ele que é da Fest Assessoria Financeira e Treinamentos. Você tem um pacote iniciantes para as pessoas que querem entender um pouco mais sobre as finanças pessoais e tudo mais? Existe esse atendimento B2C, vamos dizer assim, pessoa a pessoa? Fica atento, né? Nosso Facebook, nosso site, festassessoria.com.br. Agora
logo no mês de janeiro a gente já está programando uma turma bem, bem parruda aí de educação financeira, tá? Então nós vamos dar um treinamento bem bacana de educação financeira e esse treinamento ele se estende depois para uma consultoria individual, né? Então a nossa preocupação realmente é fazer com que as pessoas cada vez mais gastem com consciência e preservem os seus sonhos no futuro, façam uma economia mensal aí para que ali na frente você possa fazer essas compras à vista com mais tranquilidade, sem ficar dependendo de parcelamento, né? Muito bom, gostei. Igor, um abraço para você, um ótimo final de terça-feira, tá bom, querido? Grande abraço a todos aí, é um prazer sempre falar com vocês. Hein? Um abraço, Igor, Paulo, conversando com a gente, dando dicas de como economizar. E Luizinho, tem aquela máxima, né? Presente é presente, né? Você ganhou o presente, tem que ficar mais do que feliz, né, Luizinho? Com certeza. E agora tem uma dica de economia para a esposa que vai fazer a unha. Ao invés de dar 50, é melhor dar 100 e trazer a pessoa para fazer na sua casa, tá? Por que você tá falando da Fabiola de novo, Luizinho? Você não para de falar dessa mulher? Toca a música, Luizinho, aumenta o volume, vai, chega!